course. Fala meus amigos, começando agora mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, eu sou o Diego Higa, sou piloto de drift e estamos na terceira etapa do Super Drift Brasil aqui no Magspace. Nosso 350Z se comportou super bem na etapa passada. E para quem não sabe, o Super Drift dessa vez ele foi dobradinha. Então ontem, sábado, foi a segunda etapa e hoje já é domingo e vamos fazer a terceira etapa. Para quem não assistiu o vídeo anterior, eu vou deixar o card aqui em cima para vocês e ó, tá aqui ó. Nosso resultado da etapa passada, troféu de primeiro colocado na etapa geral e troféu de primeiro colocado no Qualify. E hoje eu não quero nada diferente. E como é o último dia, a gente pode arriscar um pouco mais, porque se bater, se quebrar, se acontecer alguma coisa, o campeonato acabou. Então hoje é o dia de arriscar muito mais do que arriscamos ontem. E o carro tá sensacional. A classificação já começou, já tem alguns carros posicionados. Daqui a pouquinho eu vou entrar, vou esquentar o carro junto com vocês. E bora fazer a nossa primeira volta de Qualify. E eu já sei que o Gustavo Koch, nosso vizinho ali, ó, já tirou 98 pontos logo na primeira volta dele. Então, assim, vocês sabem, né? A gente não pode ter nada menos do que isso. Então, vamos arrepiar. Eu quero tentar fazer a mesma volta que eu fiz na etapa passada da classificação, que eu tirei os 98 pontos que ele tirou também. Só que eu preciso tirar um 99, né? Um 100 é a nossa meta. Então, carro montado, calibrado, abastecido e agora é a hora. Bora tomar um Red Bull e ir pra linha de largada. Alinhados, carro frio ainda, 57 graus, acabei de dar a primeira partida do dia nele, já saí. Ontem nós tivemos uma perda de leitura na pressão de óleo do motor, vamos ter que trocar o sensor de óleo, então a gente está sem o controle da pressão de óleo, não é uma coisa muito boa para quem acabou de fazer o motor, mas a pressão estava perfeita até o momento do sensor parar. Tem que esquentar bastante o carro, que eu pretendo fazer já a melhor volta já nessa volta. Quero tentar fazer uma volta de Qualify só, se eu conseguir os 99 pontos, pra mim tá ótimo. Então vou esquentar bastante o powertrain, pra não ter risco de quebra. Bem, segue, gato. Vai lá, gatão. Valeu, gato. Mas esse carro aqui tá bom demais, velho. Meu Deus, você tá doido. Qual foi a nota? Uhul! Caralho, voltou e passa! Não, vai arregaçar! Ô, tem entrada nisso aí, não tem valor. Ele não falou não? Não, já, não valor, irmão. Não valor. Meus amigos, finalizamos a classificação com o melhor resultado possível, imitando o pódio de ontem, né, da etapa anterior, que é primeiro colocado na classificação. Vou te falar, eu entrei para fazer a minha volta, o Koch já tinha feito 98 pontos na primeira volta dele. Aí, infelizmente, ele teve a infelicidade do carro dele pegar fogo e ele não tentou fazer outras voltas. Mas mesmo assim, 98 é uma baita de uma nota. Mas eu entrei já com essa meta para bater, né? Se eu tivesse dado a primeira e tivesse tirado 98, eu ia parar. Só que se eu visse que alguém também tirou 98 ou mais, aí eu ia entrar no meu carro e ia fazer mais uma. Mas como eu consegui logo de cara fazer 99 pontos, eu parei, estacionamos, já trocamos o pneu e deixamos o carro pronto para a batalha na qual a gente vai enfrentar. Aconteceu agora também a abertura dos boxes, então foi o momento de todo o público poder interagir, bater papo, tirar foto e tudo mais. E é isso, agora já almoçamos, estamos só aguardando o início, né, das batalhas. O carro, graças a Deus, está perfeito, perfeito, perfeito. Tem que mais uma vez agradecer a Retífica Projeto pelo excelente trabalho. O mapa do ACF, que agora o carro está mega molado. Eu falei ainda para ele, falei, ACF, chegando lá eu vou andar no mapa A, que é um mapa fraco. Só que, cara, eu dei a primeira volta no B, tesão, segunda no B, tesão, terceira, quarta, quinta, sexta, décima, tá aí, mapa B, 460 de roda e ficou muito, muito bom. Enfim, o carro ficou uma delícia, velho, ficou uma delícia, não tenho o que falar, o mapinha ficou sensacional e sobra muita potência, muita potência. Tipo, você dá pé, dá corte de terceira, você coloca a quarta sem chutar a embreagem, só de subir essa montanha aqui ele distraciona. Então, vou falar que ficou muito bom. E agora, meus amigos, agora na hora das batalhas, eu vou poder arriscar muito mais do que eu arrisquei na etapa anterior, porque amanhã não tem outra corrida e mais uma vez eu vou falar para vocês isso. Ano que vem eu vou correr na Fórmula D de 2023, na categoria Pro. Já compramos o carro tem mais de 1000 cavalos de roda e eu tô treinando, eu quero praticar ao máximo o tandem, o máximo a perseguição e, claro, a minha volta como líder, mas a volta como líder eu tenho que treinar no carro de lá. Entendeu? Nas pistas de lá, porque é onde eu vou andar. O que eu tenho que focar em praticar e evoluir aqui agora é o tandem. Então vocês podem ter certeza que todas as batalhas que eu enfrentar, eu vou falar na porta de todo mundo. Então fica ligado que esse vídeo vai ser louco. E bora esperar liberar e acelerar. Bora! Amigos, posicionado na largada, como ficamos em primeiro colocados, ganhamos direto do WO. Então aqui a descida, um perigo, gente. Nunca brinquem com o VHT molhado, velho. É uma sensação de desespero danado quando você não tá esperando. Se tu acha que escorrega, coloca o dobro. Escorrega mais do que tu pensa. E aí, meus amigos, estamos de volta. Batalha contra o Fred Monteiro. Mais uma vez a gente vai se enfrentar aqui na montanha. Tomara que eu tenha sorte igual da outra vez de ter ganho. O carro tá praticamente igual, não me recordo qual pneu eu usei na batalha que eu fiz. Eita, eu bati no muro, viado. Toda vez que o Fred estava aqui na minha janela, o certo seria eu ter aliviado um pouquinho o pé para poder depois enficar de uma vez. Só que se eu aliviasse o pé, ia colar mais. Então, o que eu prefiro fazer? Manter o pé daquele jeito e tirar só lá em cima da hora. Tô sozinho. Alô, rodeira. Posso descer e olhar? Tem que descer, gato. Você quebrou a roda mesmo. Quebrou. Não, mas posso descer e olhar a roda? Agora, aqui? Vamos dar uma bronca aqui. Hã? Acho que não. É melhor tipo box. Vai pro box, vai pro box. 5 minutos? É, vai pro box. Tem que trocar mesmo. Tô lá, quebrou na borda, dentro da borda assim. Vou reto? Vai. Assim, tira as duas rodas traseiras, rápido. Pode começar a mexer no carro. Pode começar a mexer. Espera aí, não mexe no carro. Pega a 17, as duas rodas. Ah não, viado. Ah, quebrou. Tá ok. Pode? Pode. Valeu, gato. amigos. Cometi esse errinho aí. Foi mal, mano. Eu ia daquele jeito mesmo, pra não pedir 5 minutos, nem pra atrasar. Mas me alertaram que a roda tava quebrada e realmente estava. Ainda bem que eu fui, porque ia puxar com toda certeza. Coloquei dois pneuzinhos usados mesmo. Tô com os pneus contados aqui. Conciliar com empate. A nega que eu tinha eu não tenho mais. Só se aqueles pneus ainda der pra usar, eu tirar e já montar em outras rodas. Mas tá bom, vai dar bom. E o carro começou a dar o mesmo princípio que deu ontem com o final da batalha do Petson. Começou a dar uma osciladinha no cilindro. Dá uns tirinhos, pá, pá. A última vez que aconteceu isso queimou bobina. Na verdade, as duas últimas vezes que aconteceu isso queimou bobina. Não sei se eu tenho algum problema no chicote, no conector, ou se às vezes é algum outro defeito que parece ser igual. Eu vi aqui, a FT falou que é o 3. A FT falou que é o 3. Muito esfriar meu carro, mano. Tá, eu vou dar um toque neles. Do caralho. Andou muito, velho. Talvez tá rápido, velho. Vou te falar, se eu ganhei foi porque... Ou se deu empate, né? Foi porque o meu líder foi melhor. Porque a proximidade dele foi aí melhor. Ok? Agora é aquela hora da decisão. O que que a gente faz? Ou a gente faz uma volta conservadora porque já ganhamos o campeonato, ou a gente bota tudo que dá. Qual vocês acham que vão fazer dessa vez? Tudo que dá, né, meus caros? Tudo que dá, porque eu quero rolar, quero treinar. parado lá ainda? Tá. Vou até lá, tá? Vai até lá? Peraí. É, piloto! Ô, piloto! Piloto! Gosta, hein, piloto? Te dá um abraço, mano. Parabéns. Valeu demais. Foi show. Vamos controlar essa pressão, mano. Esse não, mas eu tava de véio. Boa, mano. Acho que escapou de frente mesmo aqui. Muito. Você veio muito agressivo. Você começou muito forte. Então, tipo, você não tava... Tipo, você não encaixou e, tipo, beleza, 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 agora depois eu vou. Depois deu pé, né? Não, já você começou indo. Aí você perdeu a frente, tentou trazer, em vez de esperar um pouquinho pra depois voltar, você tipo, vai. Que merda, hein? Boa. Tá bom pra caralho. Perder pra você é de boa, mano. Pô, pode perder tu errando, né? Aí é pra foder. Balançada aqui atrás de você foi... É, bateu umas duas vezes, hein? Ah, mas foi um totalzinho de merda. Bora lá pro pódio. O que aconteceu? Tortou o bracinho. Aqui, ó. Ó. É, pra caralho. Deu na guia? Deu na parede? Deu. Você quer deixar aí comigo? Quer tentar ir assim até ali só, né? É, vou tentar dar uma resinha ali. Fechou. Pô, que pena, gente. Juro que eu queria fazer um... Não vai estar rolando aí. Bora, Vini! Valeu, piloto. A próxima não tem desculpa, hein, meu? Vai acelerar. Valeu, parabéns, mano. Parabéns. Piloto, sem palavras, viu? Valeu, velho. Quase que tu me tirou. Pô, parabéns, hein, mano? Do caralho. Oh, parabéns, viu? Parabéns. Ganhou o primeiro colocado do classificatório, quase gabaritou todos os critérios de avaliação. Arthur! 99 pontos, Diego Higa! Obrigado, muito obrigado. Ó, esse aqui eu deixaria pro Koch, se eu soubesse que ele não ia andar mais. Mas já que eu não sabia, vai ficar pra mim esse, tá bom? Mas na prova... Agora é hora de molhar o amigo? A gente vai se molhar ou a gente vai ser gente boa com a gente? Beleza? Vocês vão curtir essa festa, Arthur, ajuda. Cuidado que vai cuspir antes da... Viado. Nossa, o meu tá explodindo. Ah, vai logo, tá explodindo. Vai, cara, vai explodir essa... Vai. Falou que pode explodir. Foi. Chega, chega de sair! E as assustei, que até engasguei. Vai lá, Koch! Não, foi mal aí! Sorte que não tem mais pressão. Acabou a pressão, soltou a precipização aí. Acabou, soltou. Mais um, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado. Vitória com dobradinha aqui no Super Drift Brasil em BH. E é nóis, até a próxima. Se gostaram desse vídeo, curtam nossos vídeos. Deixem nos comentários sua opinião. E siga também todos os nossos patrocinadores abaixo. Tamo junto, valeu.